Armini Club, tudo tranquilo com vocês? Mais uma review pedida por muitos aí do Armini Club, que é a comparação entre esses quatro narguilés que vocês viram aí no começo da review. Que são eles, por ordem: Bess, Romeu e Julieta, Amazon Fit e Mia Petit. Bess da Gosto Açúcar, Romeu e Julieta da Solbuca. Cada dia que passa, o pessoal vem perguntando mais e mais isso nos grupos lá do Narguilé Club. É uma dúvida que muitas pessoas têm. Então vou tentar pelo menos não falar qual é o melhor, mas pelo menos falar as características para ver qual que se encaixa melhor aí na sua escolha, certo? Então vamos começar. Eu fiz uma listinha aqui. Primeiramente eu vou começar a falar do corpo de cada um e da montagem em si. Vou começar pelo Bess. O Bess ele é dividido. Aqui tem três peças, na verdade são cinco peças, pois essa pecinha aqui do respiro, certo? E essa pecinha aqui da mangueira, elas desrosqueiam. Então, são cinco pecinhas. Porém, a do respiro e da mangueira não tem a necessidade de você desrosquear sempre. Dá para você limpar o narguilé soltando apenas essas três peças. Ele tem um formato do corpo vazio por dentro, assim como é do Petit, pessoal que já conhece mais. Ele tem, é diferente de qualquer outro narguilé, onde teria o encaixe do coração separado do resto da stem. Na verdade, esse aqui ele forma uma peça única. Então, eu vou mostrar para vocês aqui como é que ele funciona. Você vai rosquear ele de baixo para cima, certo? Até ele aparecer aqui em cima. Apareceu a parte superior. Você rosqueia essa daqui e ele está pronto para usar. O diferencial do Bess no corpo, na minha opinião, é o desenho que vem escrito aqui, Bess. Então, para mim, é um diferencial aí no corpo do Bess em relação aos outros, certo? Depois dele, o Romeu e Julieta, que é como se fossem duas bolas cortadas na parte superior delas, ou na inferior, tanto faz, pois é uma bola. E ele é igual o Bess, ele desrosqueia tanto o respiro quanto a peça do encaixe no mangueira. Eu não vou desrosquear porque está bem duro aqui, mas é igual o do Bess, desrosqueia as duas. E o encaixe da downstem, que na verdade é stem, é igual ao do Bess. Você tem que rosquear até ele atravessar. Beleza? Depois rosqueia aqui. Como no Bess, encaixado dessa maneira. O corpo deles são muito parecidos. Eu vou tirar aqui para vocês verem. Eu vou deixar todos soltos depois no final, e aí eu posso mostrar de cada um. O Fit é um pouco mais simples. Ele só tem três peças realmente, que é a downstem, o respiro, que eu não tenho que desencaixar, e o coração. E assim como o Romeu e Julieta e o Bess, ele é um corpo oco por dentro, onde apenas é encaixado o cano. E a funcionalidade do respiro e da mangueira são através desse corpo oco. A diferença é que você não tem outra parte superior para rosquear. Então é só você rosquear a parte inferior do Bess, do Fit, desculpem. E ele está pronto para ser usado. Beleza? E o Petit, o mais conhecido aí da galera, que é também um dos mais simples, assim como o Fit. E apenas rosqueado dessa parte aqui. E já tá meio ruimzinho porque o narguilé está velho. E assim como no Bess e no Romeu e Julieta, eles rosqueiam tanto a mangueira quanto o respiro. E assim como os outros, é só encaixar aqui. Beleza, agora eu vou tirar para mostrar a diferença deles em relação a downstem e ao corpo. O corpo deles, vou começar aqui por ordem, do Bess, ele é, como eu falei, oval e tem uma downstem, um diâmetro muito legal. O pessoal é preocupado com o fluxo, isso é bem relevante. Na verdade, o Bess, o Romeu e Julieta e o Fist são praticamente iguais. A única diferença entre eles nessa parte da downstem e do coração é que no Romeu e Julieta, a downstem dele já vem com o diffuser, que são esses furinhos na parte inferior
que pode fazer uma diferença aí na sessão. Isso aí é melhor falar depois quando o Jacques estiver fumando ele. Já o Petit, vou pegar aqui o vídeo para comparar em relação aos outros, ele tem um diâmetro da Downstem muito menor. Então com certeza isso vai influenciar aí na puxação ou na purgada, tá? Bom, nessa primeira parte, faltou falar apenas da limpeza. A limpeza ela se encaixa aí dentro da possibilidade de você desrosquear. Então, na minha opinião, os narguilés que desrosqueiam mais têm maior facilidade de limpeza. Uma coisa que é muito legal a gente alertar: quando você for usar um narguilé rosqueável e fazer a limpeza, sempre não se esquecer de limpar e enxugar todas as peças. Antes de fazer qualquer rosqueamento no seu narguilé, enxugue a rosca. Porque se você deixar ela úmida e em contato com a outra rosca, pode ser que ela enferruje ou trave e você não consiga mais tirar. Isso já aconteceu comigo com alguns narguilés e você tem que tomar muito cuidado, principalmente nesses pequenininhos que tem tanto contato com o melaço, certo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar agora na próxima parte da review, eu vou usar o mesmo rocha, a mesma mangueira, trocando de um de cada vez, provavelmente a mesma quantidade de água, apenas um dedo acima da Downstem, e vamos ver qual tem o melhor resultado nessa segunda parte. Beleza, galera? Já volto. Fala, galera do Nerd Club, voltamos com a segunda parte da review. Então, vamos começar a parte um pouco mais complicada, que é a comparação dos três fumando. Eu vou iniciar aqui pelo Bez, vou abrir espaço na mesa, colocar ele aqui na frente dos outros. Já estão todos com água, coloquei água acima, um dedo acima da Downstem. E o Bez, ele funciona com alguns pratos. O prato, por exemplo, pequenininho chinês, não serve, fica para fora. A maioria dos pratos da Amazon cabem no Bez, como vocês podem ver. Eu vou usar o pertinho assim. Compre perfeitamente, dá para usar no bar. A borracha que eu vou usar vai ser igual para todos, essa borracha mais grossa, pois eu vou usar um Man-Made e ele realmente precisa de uma borracha mais grossa nesses casos. Vou usar uma Brazuca e assim, em todos eles eu vou precisar usar duas borrachinhas. É que aqui não dá para ver direito, mas tem uma dentro da outra, daquelas bem fininhas. Deixa eu ver se consigo levar mais perto. Eu vou colocar uma dentro da outra, encaixo primeiramente aqui no narguile e depois a mangueira. Fica perfeitinho. Agora o rocha vou ter um pouquinho mais de cuidado para pegar, porque provavelmente já deve estar quente. Ainda não. Primeira sessão ainda. Já dá para encaixar ele sozinho. Não vou forçar muito, senão vai ficar difícil, pode ficar difícil tirar. Faz uns 5 minutinhos que eu coloquei aqui, então provavelmente não vai estar ainda bem aquecido o calor. Mas essa primeira parte eu vou falar mais do fluxo e do respiro de cada um deles. Então vamos começar aqui pelo Bez. Desses que eu testei, tá? Eu tô fazendo isso aqui porque todos esses narguilés pequenos acaba subindo um pouco de água na mangueira, porque as bolhas toram para cima e acaba subindo um pouco. Não é que interfira, é só você fazer de vez em quando a água desce. Pode ser que eu tenha colocado um pouquinho mais de água também que o normal. Se você passar um pouquinho do nível, a maioria deles vai deixar subir a água. Tá vendo como até o retiro foi água? Então quanto menos você conseguir deixar a água dentro do... Acho que um dedo foi muito. Eu fiz que quis fazer para todos, mas pro Bez, por exemplo, um dedo acima da Downstem é muito. Então tenta deixar um pouquinho menos, mais ou menos essa quantidade que consiga cobrir, você não vai ter tanto problema. Enquanto a puxada... Tranquilo. Sem nenhum problema. Bem leve mesmo, muito leve. O pessoal que quer comparar com um Airmini Grande pode ser comparado tranquilamente com um KM. Muito bom. Enquanto eu respiro, você tem que tomar cuidado. Todo narguile pequeno, você tem que tomar cuidado.
Se você assoprar muito forte, vai subir, porque o espaço no vaso não permite que você jogue tanto ar lá dentro. Fazendo de uma maneira moderada, ele vai funcionar legal. Esse respirador, se não me engano, já é o último modelo do BESC, já aumentaram o número de furos, então está trabalhando perfeitamente. Muito legal. Agora vamos fazer a troca, deixa eu ver se está quente o Roche, ainda não dá para pegar. Do BESC, nós vamos para o Romeu e Julieta. Vamos usar o mesmo prato também. Não costumo usar esse prato nele, legal, só que eu não costumo, eu vou usar o prato que eu uso nele, que é o Nefos. Encaixa mais certinho, parece que foi feito para ele, encaixa certinho aqui. Deixa eu levantar, não vai dar para levantar vocês verem porque ele está com água, mas vamos ver. Não sei se deu para ver direitinho, mas ele encaixa certinho no meu Julieta. E assim como no BESC, eu vou encaixar essas duas borrachinhas primeiro e depois encaixar na mangueira. A mangueira já fica um pouquinho, atrapalha um pouquinho mais. Vamos ver se com outro prato fica melhor. Você encaixar aqui mesmo assim, ó. Pode ver que a mangueira atrapalha um pouquinho mais. Então, o encaixe da mangueira do Romeu e Julieta, ele acaba sendo um pouco mais alto, que acaba atrapalhando um pouquinho o encaixe da mangueira. Mas nada também que... Nossa, não dá pra comprar um argilho. Vamos lá, encaixar o Roche. E o BESC, ele é o mais diferente dentre os três, porque ele já vem, como eu disse anteriormente, com um diffuser, ele já vem com a downstand dele com furinhos. E olha como muda já o barulho do narguilé. Já não tem mais aqueles top, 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 top. Eu ouvi um colega aí dizendo que é um narguilé bom para fumar, por exemplo, quando está assistindo filme, que não atrapalha o som do filme ou jogando alguma coisa no computador, não vai atrapalhar realmente. Porém, na minha opinião, eu, se eu fosse comprar um Romeu e Julieta hoje, eu pediria para o pessoal do Soruca a possibilidade de não vir com um Eva. Por quê? Eu não gosto. Eu acho que fica muito, muito leve. Ele chega a passar do limite aí do que eu acho necessário para o narguile. E eu acabo tendo uma sensação um pouco diferente dos outros narguiles. Porém, tem seus benefícios. O respiro dele fica mais confiável, porque a força que você exerce assoprando, ela se espalha mais, se pode dizer assim. Então, na minha opinião, o respiro dele, vocês vão ver dos outros, mas eu já vou antecipar, o respiro do Romeu e Julieta é o que funcionou melhor. É o que teve o melhor desempenho, provavelmente por causa do Eva Diffuser que já vem nele. Se você colocar um nos outros narguilés ou furar a downstand deles, você vai ter o mesmo resultado. Porém, o narguilé funciona perfeitamente. Muito bom também. Vamos ver se está quente. Não dá para tirar com a mão ainda. Hoje eu estou dando sorte, o Roche não está esquentando muito. E vamos para o Fit, o Amazon Fit. O Amazon Fit eu vou usar o pratinho especial dele, que também é um prato da Amazon, que fica bonitinho, todo azulzinho. Mesma mangueira, mesma coisa da outra sequência, coloca as duas borrachas e encaixa a mangueira. Na minha opinião, tem que mudar esse encaixe de mangueira. Ele não tem o problema do Romeu e Julieta, ó. Deixa eu tirar daqui, senão vai fazer confusão. Ele fica certinho aqui, não atrapalha no encaixe da mangueira. A borracha, vou usar a mesma borracha grossa. Porém, o encaixe de borracha dele é um pouquinho mais largo que os outros, mas bem pouca coisa mesmo. Porém, com uma borracha grossa, eu já sinto diferença na hora de encaixar. Porém, encaixa perfeitamente aqui, sem nenhum problema nesse aspecto. Tá mexendo no calor hoje. Vou dar uma passeada aqui. Opa. Tá? Beleza. Vamos lá, o desempenho do Fit. Galera, não se enganem com a fumaça, tá? Você pode ver que nesse aqui já saiu muito mais fumaça. Mas uma coisa que eu já garanto para todos vocês: até no
no Petit, todos vão ter o mesmo desempenho de fumaça. Isso depende da sua preparação, do tempo que o fumo está cozindo. Você pode ver que já está na terceira narguilha que eu puxo, então é óbvio que a fumaça vai ficar maior. O desempenho do Fit, ele é muito, muito próximo do Best. Na minha opinião, são uns dois narguilhas aí que caíram no meu gosto, que na minha opinião tem que ser. Eu não usaria com Herba Diffuser, então para mim é o ideal. Muito, muito bom mesmo, muito leve, assim como o Bez e o Romeu e Julieta. Os três são narguilhas de altíssimo desempenho comparados aí com puxada de KM, que é o que a maioria do pessoal compara, comparado com os narguilhas maiores dessas marcas. E vamos ao respiro do Fit. Muito bom também. Eu acho que no Bez eu acabei pondo um pouco mais de água do que o necessário, por isso que o respiro dele funcionou um pouco pior do que os três. Então, entre esses três nacionais, na minha opinião, o Romeu e Julieta tem o melhor respiro, depois o Fit e o Bez. Provavelmente por causa da água, mas na minha opinião ele é muito equiparado ao Fit. Para mim, o narguilé Bez e o Fit, para você comprar entre um dos dois, vai pela beleza, vai pelo que te agrada mais. Um diferencial do Fit em relação aos outros é que ele tem essas pinturas já personalizadas. Ainda não saiu das outras marcas, provavelmente vai ter essas pinturas também. Mas por enquanto, se você quiser comprar um colorido como é o Fit, só a Amazon tem. Muito bom! E agora vamos testar o Petit. É o famoso Mia, aquele que todos têm. Porém, o encaixe de borracha dele já é menor. Então você precisa usar apenas uma borracha, o que na minha opinião é muito bom. E às vezes você perde as borrachas em casa, né? Acontece muito, principalmente comigo, perco minhas coisas. Enquanto ao prato, não fica legal os pratos nacionais. Então, pro Petit, você tem que ter um pratinho menor, como que vem com ele. Certo? A borracha, eu vou usar a mesma borracha grossa que eu usei nos outros. Vamos lá, vamos ver se está quente. Ainda não. Muito bom. Só que, ó, a borracha grossa ainda fica mais espaçada. Então eu uso mais uma no Petit para o Roche BR Made. Mais uma borracha um pouco mais fina, porém de Roche também. É um pouco difícil de colocar aqui, devia ter feito isso antes. Mas se você fizer isso antes, não vai encaixar. Beleza, encaixou. E agora vamos ao desempenho do Petit. Lembrando que o meu Petit está original, muita gente faz aqueles ups, aqueles tunings no Petit, mas o meu está como vem de fábrica. Como eu disse, a fumaça, quanto mais cozinhar o fumo, mais fumaça vem. Apesar do Petit ter um diâmetro de stem menor que os outros narguilés, que são os nacionais, ele tem um desempenho muito bom também. Na puxada, excelente, é um narguilé sensacional. Só que o Petit, ele caga em uma coisa, que é o respiro. O respiro dele você tem que ter muito cuidado para soprar. Eu coloquei uma bolinha de plástico, para não falar que não fiz minha alteração, eu fiz essa. Foi colocar uma bolinha de plástico e mantenho sempre a bolinha dele muito bem limpa, porque o Petit, o respiro dele é muito menor em relação aos outros, mas muito menor. Então se a bolinha sujar um pouco e você deixar ela suja, ela vai grudar e não vai funcionar. Então se você comprar um Petit entre esses, tome muito mais cuidado na hora de assoprar, senão você vai acabar subindo água para o roche. Perfeito. Para ninguém falar que eu estou fazendo sacanagem, eu vou colocar novamente o Bez aqui, que foi o que foi prejudicado em relação à fumaça. E vou fumar mais uma vez com ele. Enquanto eu faço isso, eu vou chegar às minhas conclusões, mas antes eu vou falar dos preços. Os preços entre os três, o mais barato com certeza é o Petit.
Deixa eu só tirar aqui. Com certeza vai ser o Petit. O Petit é o mais barato dentre os três narguilés. Ele custa em torno de 110 a 140 reais completo, tá? Então, ou seja, ele vem completo. Com vaso, mangueira. Mangueira você vai ter que trocar. Com roche, roche também você vai ter que trocar por um funil. Mas ainda é o mais barato. Depois deles, a faixa de preço do Romeo Julieta Bass e o Fit é praticamente igual. Você encontra a Sten deles, só o corpo, por equivalente a entre 130 a 180 reais, dependendo do site que você procurar. Mais ou menos a mesma faixa, um mais barato em um site, o outro mais barato em outros sites, mas os três são a mesma faixa. O vaso, você pode usar o vaso igual para os três. Estou usando o vaso de Bambino para o Fit e o Bass. E no Romeo Julieta eu estou usando o de Mia QT, mas o do Petit também serve. Então qualquer um desses três vasos vai servir, tem outros que servem, como o Decono Gelato. Aí é só você perguntar para o vendedor que você está comprando. Então a faixa de preço realmente é o mais barato, é o Petit. Porém, custo-benefício, eu considero ainda melhor um dos três nacionais. Eu acho que você comprando um dos três nacionais, você vai ter no custo-benefício uma melhor opção, tá? Então, vou puxar aqui com o Bass para não fazer sacanagem. Igual, você se preocupa com fumaça, você vai ter o mesmo desempenho com os três. Conclusão. Galera, se você for comprar um narguilé nacional, eu coloco em primeiro lugar, na minha opinião, o Fit e o Bass. O Romeo e Julieta ficaria em terceiro lugar. Porém, se você colocar ele com uma Downstain sem o diffuser, na minha opinião, ele equivale com qualquer um dos três. Então, se você for comprar um Bass, um Fit ou um Romeo e Julieta, vai pelo seu gosto pessoal. Vai para onde é mais fácil você comprar, onde você tem um acesso melhor. Qualquer um dos três vai te trazer um resultado ótimo. O Petit não pode ser esquecido, é um ótimo narguilé para começar. Você que não tem uma renda que você possa gastar tanto com o narguilé, você pode ficar na faixa dos 200 reais apenas, o Petit é muito recomendado. Se você pode passar da faixa dos 200 reais, eu recomendo qualquer um dos três das marcas nacionais. Bass Gloss of Hookah, Fit da Amazon e Romeo Julieta da Soul Hookah. Certo, galera? Eu espero que eu tenha tirado pelo menos a maioria das dúvidas da galera. Se ficou alguma coisinha aberta ainda, por favor, me perguntem. Eu posso olhar aqui no narguilé e dar a resposta para vocês, tanto aí nas perguntas do YouTube quanto do Facebook. Deixa eu ir na minha listinha aqui, se faltou alguma coisa. Perfeito. Eu acho que é isso mesmo. Então não se esqueça de inscrever no nosso canal aqui no YouTube, curtam o nosso vídeo, compartilhem. Com certeza esse vídeo vai tirar dúvida de muita gente que está interessada nesses narguilés. Beleza, galera? Então, um abraço e até a próxima review.